Seus maiados, como é que estamos? Hoje. Ah, hoje estamos aqui. Que graça, parece uma pessoa séria aqui nas chaves. Estamos aqui com o meu amigo Jorge. Pá, um vídeo num conceito diferente. Que a ideia de muitas vezes eu trazer conteúdo ao canal é por exemplo, mostrar este tipo de alternativas. Eu estou em Vizela, estou na JF Car Parts. Eu não sabia de cor, mas diz ali na parede. Eu dizia sempre JF Parts, Parts. E eu nem sabia. A maior parte do pessoal repete isso. É isso? Ah, sim, então sim. Eu esqueci-me que havia, não, que havia aqui o Car Parts. E como eu estava a dizer, não só o intuito do canal, não só trazer bons carros, boas motos, bons veículos, digamos assim, mas trazer um leque também de lojas ou de alternativas, de qualquer tipo de segmento, desde oficinas, preparações, malta que faz eletrónica, malta que faz escapes, essas coisas todas, mas também sítios onde a malta pode comprar. O porquê de eu ter escolhido e falado com o Jorge para vir filmar esta loja? Opa, por várias razões. Primeiro, além de ser loja online, exatamente, tem loja física com muito material em stock. E vocês podem ficar, pá, sem qualquer problema, levantar a loja física, como tem também a loja online. Na loja online, tu consegues enviar para todo o país ou mesmo só para Portugal? Continental e ilhas e toda a Europa. Mandas para toda a Europa? Sim, sim. CTT Express, o Cronopost, DHL. Malta, portanto, malta que está lá fora, isso, não se preocupe. Tendo de nos elucidar um bocadito, porque há muita malta, e eu sou um deles, que às vezes tem um pouco de receio de às vezes comprar em lojas online, porque opá, a gente depois nem sabe onde é que vai chatear, onde é que vai bater a porta, olha, isto não veio bem, ou isto não veio a coisa, pá, tenta nos explicar há quanto tempo é que andas no mercado e essas coisas todas, que as pessoas vão gostar de saber, e basicamente aquilo que tu vendes. Tá bem, eu já até a ficar parte em 2009. Já estamos nos Estados Unidos? Sim, trabalhando em casa. Começaste em casa, na grande casa? Sim, exatamente. Sim, cerca de 5 a 6 anos em casa. Depois passei por uma loja pequena, onde criei algum stock permanente para o cliente que queira, tudo na hora. Há um ano para cá, vamos para uma zona industrial com um pavilhão com cerca de 300 metros quadrados, onde temos mais de 500 artigos em stock, todos prontos para entrega imediata. 500 artigos em stock e entrega imediata, não há... Sim, sim. Recebemos encomendas por telefone, e-mail, via Facebook ou para a loja online. Temos sempre duas pessoas prontas a responder. A nível de telefones, e-mails? Sim, sim. Tentámos fazer sempre um prazo máximo de 1 a 2 horas após contato com o cliente. Atualmente, o nosso nicho de mercado: temos suspensões normais, mola amortecedor, coilovers, jantes, temos faróis, temos orelhas, temos para-choques. Basicamente, aquele tipo de material de customização: desde coilovers, molas, jantes, tens muitas jantes. Dispensão A, também agora sim, temos a Fairlift, ainda temos bastantes. Atualmente fizemos um projeto de BMW 1.88, o Tonho, em Passos Ferreira. Prontos. Agora, eu podia mandar aqui assim um bit de visita. Era, por exemplo, já que tens aí tanta coisa, e que dizes, por exemplo, a malta que nos está a ver, principalmente a malta subscritora, e não se viesse através do canal, não fazias um descontozinho? Faço, claro. É? Sim, sim. É só chegar cá. Se a malta se disserem que vem através do canal, hein? Pumba, sim, desconto. Mas é aí todos os material, tipo jantes, essas coisas? Todos. É? Malta, não se esqueçam. Assim, quando virem o canal, quando fizerem compras, chateiam o homem. Oh, queremos juntos com os itens, não sei o que é. Pronto. Isso é garantido. E produtos em stock, mais descontamos. Oh. E também e desconto direto ou que isso vier à loja também? Sim, senhor. Epá, estamos em grande. Estamos em grande. Malta, isto é só uma coisa muito rápida para vos dar a conhecer então a loja. Não se esqueçam que todos os contatos. Olha, eu de perna cruzada. Ixi, parece. Eu vou ficar bonito ali no vídeo. Até parece um homem. Parece o vosso, talvez. Não se esqueçam, na descrição vai estar todos os contactos, isso sim é importante. Já tem os homens, mesmo tens site, tens isso tudo, página. Temos três lojas online neste momento: jfcarparts.com, lojadasjantos.pt e renceclub.pt. Mas contudo, no link das inscrições vai estar
tudo isto, contactos, essas coisas todas. Muitas vezes poderá não ter algum artigo que vocês procuram na loja online, vocês mandam mail, porque muitas vezes não tem o artigo online ou fotografias do artigo, mas ou tem cá ou consegue-se arranjar rapidamente. Certo? Certo. Não se esqueça também, se tiverem, tens página também? De? Da página do Facebook. De... Pronto, passem lá também, sigam a página, digam que vem através do canal, porque eu já sei que vocês nunca fazem isso. Malta, espero que tenham gostado. Qualquer coisa para minar os carros, para pôr os carros bonitos, é aqui com o Jorge. Certo? Um abraço e fiquem bem. Apareçam cá e não se esqueçam que tenham desconto de 20 do canal. Oh, isso é que é importante.